o alarme de incêndio de rotina. Vai ficar tudo bem, não se preocupem. Fogo! Vamos queimar em chamas! Corram! Qual é o problema? Corram para salvar suas vidas! Um bando de preocupados. Acho que é um alarme falso! Onde está o fogo? Cadê a fumaça? Opa! Não é o que você pensa, senhor. Eu vou apagar num segundo. Cavaleiro, venha! Temos um novo aluno. Charlie. Ele estará em nossa classe. Ele será bombeiro. A menos que ele queime a faculdade inteira. Quem diabos é esse? Ei, eu sou o Charlie. E você é... Sério? Certo. Quem é esse esquisito? Mãozinha está ocupada. Entrega expressa. Assinado, lacrado, entregue. Mas eu não pedi nada. Tome cuidado. Qual é a surpresa? Oh, não. É nossa lava casa? Alegria. Ei, vocês, saiam. Tristeza. É deprimente. Raiva. Nojo. Olha, um novo controle. Vamos experimentar. Quanto mais você apertar, melhor. Parem com isso. Tirem as mãos. Eu comando essa coisa. Vamos ver. A raiva é imparável. Um problema. Está faltando um botão. Você quer dizer esse? Entrega! Pronto, ótimo. O amor vai nos salvar. Oh, o mundo é tão incrível. E você também, Charlie. Ei, o que tem com ela? Eu tenho uma queda enorme por você. Tantas bolhas. Oh, elas vão estragar meu cabelo. Escutem, alunos. Aqui estão os resultados das provas. Wandinha, você podia se sair melhor. Bom pra você, Sean. Ele é tão lindo. Eu fui bem na prova? Um F? Poderia ter sido um F menos. Oba! Excelente. Você viu isso? Um F! O que tem de errado com ela? Eu tirei uma nota baixa. Eu tô reprovando na escola. O que ela tá fazendo? Não vamos tirar um diploma. Vamos ficar falidos e sem teto. Chorona. Não sabia que você tinha isso em você. Você! Para! Já chega! Você vai me sufocar! Que coragem que ele tem! Meu Deus! Que emoção é essa? Alguém me conta! Finalmente nos conhecemos. Podemos nos beijar? Skate de dedo. Eu adorei! Quer experimentar? É muito legal. Eca! Sai da frente, ele é meu! Esse comportamento é simplesmente inaceitável. Ei, abre a porta! Livros idiotas. A menina dos meus olhos. Ele é lindo. Acabei de ter uma ideia. Quer ser o meu par no baile? Eu só vou a bailes com gatinhos. Você tá me chamando pra sair? A própria rainha da faculdade. Eu tô tão feliz. É ótimo ser rainha. Oh. O quê? Por quê? Eu vou ao baile. Tchau.
Me solta! Ela tá perdida. Calma, Raiva. Calma, calma. Por favor, não. Me solta! Solte um pouco de raiva de verdade! Ei, rainha! Você vai se arrepender de ter dado em cima do meu namorado! Ponto final! Você! Este é o meu lugar! Justo! Eu já ia trocar! Ei, bonitão! Alunos, revisei suas provas! Muito bem! Bom trabalho! Aqui estão suas provas! O quê? Tirei F! Isso não é justo! O que eu faço? Qual que é o plano? Em quem vamos bater? Calma! Eu tenho uma ideia! Vamos, acha! Você sabe o que fazer? Ah, sim! Mãozinha! Obrigada, mãozinha! Você se saiu bem? Ok. A mais! Olha só! Eu tirei a nota mais alta! Você tirou o bom e velho A! Já chega! Vocês todos viram a minha nota? Eu sou o mais inteligente! Eu tô irritada! Charlie tá me deixando louca! Já chega! Você? Quantas vezes eu pedi pra você bater antes de entrar? Eu vou te dar uma lição. Esqueça o drama emocional. Vamos nos divertir. Todos os botões ativados. Ufa! Meu turno acabou. Quem é o próximo? Essa coisa toda é de partir o coração. Ah, Pugsley. Eu sinto muito mesmo. É perturbador. Eu não consigo evitar chorar. Mais um dia ruim. Que pesadelo. Ataque de raiva matinal. Lançamento. Mas já chega. Eu vou fazer uma pausa pro café. Ai, Charlie. Você nunca me nota. Eu sou louca por você. Nós nunca ficaremos juntos. Quem é esse? Oh, Charlie! Ei, isso é basicamente uma mansão. Esse é o seu quarto? É uma câmara de tortura? Não, não, deixa pra lá. Ai, meu Deus, o que ele vai pensar de mim? Código vermelho! Ele está pedindo medidas drásticas. Já chega! Estou pronta pra ir. Tenho tudo sob controle. Oh. Essa é uma ótima ferramenta. Me dá! Não é assim que se toca violino. Oh? Ah, não é o que você pensa. Não, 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 não entra aí! Eu disse... Ai, eu tenho que ir! Nós nos divertimos muito! Aqui está o convite. Quer ser meu par pro baile? Eu vejo você lá! Sim! Sim, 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 sim! Eu tenho um encontro! Uau, isso é super romântico! Eu sou a garota mais feliz da faculdade! Eu sei, isso é tão legal! O quê? Eles estão juntos de novo? Ai, não! Fomos abandonadas! Como ele ousa! Por que ele não me ama? Mexa-se! Eu não posso assistir isso! Vamos fazer o sapo passar pelo inferno! Já chega!
Já estava na hora de fazermos isso. Mexam-se, pessoal. Onde ela está? Aham, bem aqui. Bobagem romântica. Não! Ela fez alguns estragos. Não consigo trabalhar nessas condições. Finalmente! Mais alguém. Eu sei o que fazer. Ei, pombinhos. Oh, pra que serve o machado? Você vai ver num segundo. Pare! Sem armas da faculdade. Você está presa. Vamos resolver isso na delegacia. Eca, Red. Tem uma mancha enorme na nossa foto. Vamos. Não. Nelício. Que aberração. Por quê? Ok, eu tenho um presente pra você. Pra mim? Incrível. O que é isso? O que é? O que é isso? Toma um pouco de água, ostra. Você não é uma de nós. Nenhuma de vocês. Ela não é uma delas. Nojento. Pinky, vamos embora. Temos uma consulta de pedicure. Bem. Oh, por quê? Acho que há uma inundação. Oh! Estamos todos mortos. Mantenham-se juntos. Pessoal, precisamos de seus likes assim como precisamos de ar. Literalmente. Não consigo respirar. Curta esse vídeo agora. O que é isso? Obrigada. Isso vai ajudar. Ufa, por pouco. Uau, que mau humor. O que? O que isso deveria significar? Minha testa. Sou claustrofóbica. Estamos presos. Querida, toma um calmante, ok? Olha. Maquiagem. Tão interessante. Não sei como eu me sinto em relação a isso. Eu sei. Ficaremos bem enquanto tivermos meu set. Pegue o que quiser. Eu não tenho certeza do que eu quero. Vou com isso. Nunca fiz um delineador. Emocionante. Como ficou? Nada mal, mas eu posso ajudar. Olha, vamos pegar um stencil de escama de sereia. Calma. Sem ansiedade, capite? Aham. Agora a sombra. Usando um pincel pra retocar. Ou um guardanapo. Ah, tanto faz. Acho que deveríamos adicionar um pouco de glitter. Esplêndido! Destaque os lábios. Salmão! O que você tá fazendo? Mordendo os lábios ansiosamente? Isso não é comida, entendeu? Aham. Entendi. Mantenha calma. Ah, malha! Vamos. Nada funciona. E se não der certo? Ansiedade, eu tô com você. Vamos conseguir. Dá pra mim. Vou ser rápida. Eu tenho uma poker face. É isso. Vamos experimentar as opções. Não. Perfeito. Não. Passe. 10 de 10. Você pode ter de volta. É incrível. Como está? Sim. 20%. Você tá fazendo um ótimo trabalho. Por que elas são tão más comigo? Uau, é lindo! Vou dar uma lição nesse cardume de peixes. Opa! Ah, não fui eu! Bem, bem. Entrega! Isso são pingentes de gelo? É hora do cabelo. Se ao menos crescesse mais rápido. O que eu tava esperando? Ah, o que é a salsa? Qual é a pior coisa que pode acontecer? Ei, o que é isso? A alegria está com problemas. O que vai acontecer? Penteado perfeito. Alucinante. Uau, como eu tô? Um ícone. Lady Gaga. Preciso de algum tipo de plano. Vamos pentear essa bagunça. Quase. Não. Ei, calma. Baixa, tô falando sério. Abaixa. Pense, cabeça de coral, pense. Oh. É isso. Rabo de cavalo. O
O que você achou desse unicórnio? Fora de moda. Não. Sério? O que eu faço? Outra coisa. Isso é um desastre. Que barulho é esse? Afaste-se. Que legal. Tão empoeirado. Não dá pra mim. Para com isso. Eu farei isso também. Esse corte de cabelo fica muito bem em mim. Mas as roupas não servem. Mova-se, aberração limpa. Minha vez. Veremos isso. Água? O que acha? Pegajosa. Assim como você. Vem aqui. Me pegue, se puder. Você tá desesperado pra se lavar. Lave esse germe. Tão desagradável. Hasta la vista. Esse é hilário. Tanto faz. Vamos direto ao assunto. Vamos fazer o top. Pense um pouco. O que é isso? Peixe? Seremos comida. Pra baixo. Oh, meu Deus. Ufa, sumiu. Você tá tão nervosa. Eles nos deixaram presentes. O que é isso? Uau, um novo ajuste. Nossa, você... Não gostei da cor. O que é esse botão? Não gosto de surpresas. A minha casa preferida pode ajudar. Por favor, por favor. Eu não. Oh. Olha só. Valeu. Cabe perfeitamente. Uau. O que acha? Espera, cadê sua cauda? Isso é ruim. Afinal, você é uma sereia. Onde eu consigo uma? Não consigo entender isso. Oh. Ei, botão. Um traficante de cauda? Ei, procurando por uma cauda? Estamos procurando uma. Fique quieta. Eu trato das melhores coisas. Uau. Essa ou essa? Pra ser sincera, nenhuma das duas. Ah, tudo bem. Só pra você. Oferta exclusiva. Vai em frente. Tem certeza? Sim, tenho. Tenho certeza. Ei, vai devagar. Devolve. É pra uma amiga. Definitivamente não. Pare. Lunáticos. Opa, desculpa. Me dá sua mão. Tudo bem. É certo. Esquecemos de pagar. Fica com o troco. Não quero seu dinheiro. Vamos jogar. Ok, eu acho. Um, dois, três. Fácil. Eu ganhei. Me dê a cauda. Não acontece com tesoura. Aqui. Experimenta. Isso é emocionante. Psst. Precisa de luvas? Oh. Ah, por que não? Vai devagar. Hã? Vamos disputar no Uno. Eu sou profissional. Eu não tô linda? Uau! Um segundo! Ah, peguei isso. Pule o movimento e, novamente, mais quatro. Uno. Ganhei. Mas como isso? Você eventualmente vai ter uma pausa. Top de linha. Esqueça. Vamos. Combinação perfeita. Hoje não é meu dia de sorte. Delícia! Ansiedade? Parecendo uma noiva? Ei, isso é pras mãos. Ah, foi o que eu pensei. Assim é melhor. Pessoal, que tal? Incrível! Ao contrário de você. Você tem que ir. Eu cuidarei do botão. Não brinca. Bela cauda. Mas não tem espaço pra alegria. Aí está. Para com isso agora mesmo. Não deu certo, né? Suas piadas não foram boas, né? Vamos ficar com eles. Eu não consigo usar a malha. Casa, você sabe o que eu faço com isso? Me ajuda. Não gosto de barulho alto. Pronto. Você é a cabeça. É uma casa inteligente. Alegria, dá uma olhada. Eu pensei em tudo. Adicionando conchas aqui. Eu achei fofo. Aqui está o cinto. Muito bem. Agora também preciso pensar em uma coisa. Nossa! Pérolas do mar. Oi, Cora. É exatamente isso. Vou prender fitas de pérola no cinto. E um monte de pérolas grandes. Não ficou legal? Vou destacar os quadris. Ah,
A seguir, uma tiara. Tô coçando. De onde é isso? Vai ser útil. Uma pistola de cola quente. Algumas gotas. Isso aqui. Tá quase. Ótimo. Tchau, pessoal. Vamos fazer uma transformação. Então... Rainha! Eu gostaria de ter uma também. Casa, posso pegar um fio prestado? Eu sei o que fazer. Acorda! Ainda não terminamos. Faça uma trança nos fios e prenda-os em uma fita pra cabeça. Oh. Extremidades da camada superior. O que vem a seguir? Ai! Isso é magia de verdade? Interessante! Não, mudei de ideia! Estou cavalgando para resgatar! Isso me suga! Aguenta firme! Uau, polvo! Polvo Patuti! Dá pra mim! Seria gananciosa! É realmente fofo! O quê? Não mais! Sai de cima de mim! É pegajoso! Você sabe! Acalme-se! Desculpa, foi sem querer! Tudo bem, vamos mudar a cor! Brincos maravilhosos, eu diria! Ei, você gosta disso? Uau. São águas-vivas? Não! Sim! Da água-viva! Que criatura adorável! Vou passar um cordão. Perfeito! Eles se foram? Tudo limpo! Ufa, que bom! Pra lista de verificação! O que é isso? Não podemos esquecer da bolsa. É isso. Vamos. Vamos pedalar. Bem, bem. Olha pra eles. Hã? Escolhas, escolhas. Chega! Que chato. Olha só o novo ajuste. O quê? Você? Você é uma copiona. Tome isso. Reed? Por que você faria isso? Desaparece, perdedora! Oh, meu cabelo tá arruinado! Eu vou me secar! Oh, isso não é legal! Oh, explodindo! Nossa aparência! Elas estão sendo destruídas! Casa! Eu sabia que isso ia acontecer! Não tá funcionando! Eu vou te salvar! Ai, que pesado! Não consigo respirar! Eu tô tentando! Estou morta? Não! Me dê sua mão! O que é esse som? Isso é tão divertido! E sujo! Os valentões estão acabados! Óculos de realidade virtual? Vem aqui! Ah, de novo? Tantas pessoas usaram isso! Nojo! Me desculpa! Isso parece totalmente estranho! Uau! Isso parece tão real! Ei! Olha quem tá aqui! Vamos deixar a casa fofinha! Eu também preciso! Me dá! Você vai rasgar! Rasgou! Opa, me desculpa! Você podia ter pedido! Temos o suficiente pra duas! Ufa, consegui! Tecido e tinta, confere! Vamos melhorar isso! Laranja ou novo preto? Definitivamente vai funcionar dessa vez! Eu tô terminando! Tadã! Ok, você não tem tempo pra mim! Finalizado! Tchau, máquina estúpida! Vamos anotar isso. Completei uma moldura. Eu também. Taca aqui! Taca aqui! Tão desajeitada. Que ano estamos? Estamos vivos? Isso é uma vida real? Não há nada além de estresse. Não podemos esquecer os brinquedos. Olaf, você sempre quer ser meu coração congelado. Uau. Que fofo! Mas a neve sempre derrete. O que está fazendo? Que pesadelo. Não tá funcionando.
Ei, esmagar meu trabalho, me dê isso! Let it go! Let it go! Isso é tão doloroso. Talvez isso seja o suficiente. Ai, eu não me sinto bem. Acho que era exatamente disso que você precisava. Os olhos estão perfeitos. Toca aqui! Ai, você vai quebrar. Eu sou bom em quebrar coisas. Uau! Ah, espero que esteja tudo bem. Homens, a seguir vou desenhar as pupilas. Preciso de azul. Adicionando um pouco de expressão. E alguns detalhes. Uau! Eu sou muito boa nisso! Eu também vou fazer os olhos. Ah, eu tenho uma ideia. O bom e velho papel machê. Mais cola. Vou cuidar dos meus olhos verdadeiros. Agora podemos misturar. Último ingrediente. E um pouco de paciência. Bem, bem, bem. Oh. Ah, consegui! Uau! Oh. Espera! Ah, desculpa, vou pegar esse emprestado. Vou desenhar minhas pupilas também. Olhos fora de órbita! Como isso é possível? Preciso me acalmar! Respire, respire! Ah, ufa, sim! Oh. Olha que legal que ficou! Fácil! Ah, vamos comemorar nossa vitória! Eu também! Ah, oh. Certo! Dentes! Dinossauro? Nada fofo! Olha essa boca! Mas e se eles não tivessem sido extintos? Então eles teriam comido todos nós! Ai, chega de pensamentos intrusivos! Vai embora! Assim é melhor! Uau! Os meus pensamentos ganharam vida! Uma serra! Ah, entendi! Espero não me machucar! Pronto, é isso! Os dentes estão prontos! Perfeito! Uau! Isso ficou incrível! Obrigada! Tchau! Rude! Ei, pessoal! Que delícia! Desagradável! Nervoso! Querida, você pode ajudar? Gostou dos doces? Pega! Socorro! Ai, ah, quase consegui! Obrigada! Eu sou uma vampira! Oh, não consigo! Oh. Isso mesmo! Posso fazer malabarismos? Eu sou a melhor em construir! Ah, só um minuto! Ai, eu já sei! Um! Dois! Três! Coube como uma luva! Precisamos de lábios! Preciso parar você! Que barulho é esse? Oh. Lute comigo! Prepare-se! Ah! Você errou! Parem com isso! Oh, a minha espada! É hora de usar a minha arma secreta! Meus olhos queima! Vamos! Não me segure! Ai, o que aconteceu? Tem alguns lenços de papel. Uau! Bem melhor, obrigado! Vamos sentar! Bem aqui! A limpeza sempre vence! Acabou! Ai, meus dentes! Por que tá tudo quebrado? Pessoal, me contem aqui embaixo nos comentários quem quebrou os meus dentes! O quê? Foi o Raiva? Eu sabia! O que eu faço agora? Pensa, pensa, pensa! O que aconteceu? Olha o que ele fez com os meus dentes! Não se preocupe, vamos inventar alguma coisa. Ah, já sei! Pra manter os dentes fortes, você precisa escová-los! Assim não vai ter cáries! O que você tá planejando? Eu odeio dentistas! Ai! Não se preocupa, não vai doer! Que pesadelo! Um paciente problemático. Pronto! Como novo! Eca! Agora é a minha vez de limpar! Descanse! Faça isso de manhã e de noite pra ter um hálito fresco! Muito fresco! Obrigada!
dedos em contato. Quase engasguei. Eu tenho que anotar isso. Bem aqui. Perfeito. O que aquela aberração verde tá fazendo aqui? Ok, vamos pegar alguns lábios, meninas. Eles parecem tão naturais. Oh. Vou adicionar cores. O que você acha? Não é meu favorito. Ok. Uau! E agora? Melhor? Sim. O quê? Desgosto. Ok, vamos livrar disso. Aham. Caramba! Que tal nude? Pontuação perfeita! Ai, agora eu posso marcar a caixa! Consegui! O que devemos fazer com o seu penteado? Pensa, pensa, pensa! Compras! Talvez marshmallows. Muito pegajoso. Talvez biscoitos. Básico! Ei, talvez Pringles seja a sua escolha? Ah, não, não, não. Batatas, porção extra grande. Ah, não. Eu sei o que você precisa. Abra. Tadá! Maravilhoso! Não se esqueça de pagar. Tenho uma arma no meu bolso de trás. Não atire. Não olha. Tchau! Hora de arrumar o cabelo. Torce alguns fios. E pegue uma fita. Corte em pedaços iguais. Agora vou usar fita dupla face. Anexe as peças. Puxe os fios do outro lado. Franja fofa. Enrole no fio. Funcionou. Mas precisamos de mais. Esse rabo de cavalo é bem pesado. Mas eu acho que tá tudo bem. Ei, Alegria. O que você acha? Não está bom. Meio rígido. Precisamos de um penteado bombástico. Mas como vamos fazer isso? Ai, isso é tão assustador. Ah, abaixe-se. Ufa, estamos vivos. Fale sobre um penteado bombástico. Não foi uma ideia legal? Ok, taca aqui. Ah, não deu. E acontece. Preciso embelezar isso. Ah, tem um tópico extra. De novo, não. Eu não consigo lidar com isso. Oh. Exatamente. Continua puxando. Ai, acho que já chega. Acho que vai dar certo. Vamos colocar aqui. O que você acha? Não! Apenas me deixe! Ai, obrigada, raiva. Isso foi rude. Ok, tá tudo errado. Vamos fazer de novo. Livre-se desse lixo. Como podemos consertar isso? Ah, certo. Uma loja de perucas? Não. Não também. Ah, perfeito. Uau. É tão grosso. E parece real. O que acham? Bom trabalho, Alegria. Legal. É, eu tô orgulhosa de mim. O que a Sarah tá fazendo? Fizemos o cabelo. Agora podemos fazer as sobrancelhas. Como que eu posso fazer uma forma tão perfeita? Claro. Uma mala para sobrancelhas. Opa, eu devo ter cuidado. Minhas aulas de karatê de sobrancelhas serão úteis. Estou pronta para lutar. Kia! Ah, isso funcionou. Eu só não quero exagerar. Uau! Eu acho que elas estão iguais. Anexando. Em fuga! Vamos anotar isso. Ansiedade, como está? Ótima! Acabei com as sobrancelhas. Conseguimos! Santo medo, que isso?
Vamos sair daqui. Lute comigo, esverdeada. Hã? Calma, minha poeira. Uma tempestade de emoções. Baba! Sentiu minha falta? Raiva, cuidado! Você não me pega vivo. Ah, não bate no vidro. Você vai até se cortar. Não! Vem aqui! Sobre o meu cadáver sem emoção. É hora de acabar com isso. Ei, sai da minha casa agora mesmo! Está limpo, saia! Lá estão eles. Ah, na verdade, não tá nada limpo. Vamos consertar isso. Só mais algumas coisas e tá perfeito. Obrigada, você salvou minha casa. Foi fácil, mas falta alguma coisa. Certo, mãos! Tive uma ideia. Eu já volto. Onde ela vai? O que é isso? O que você quer? É uma mão! Esse é realmente o ajuste certo? Sério, estrelas. De alguma forma, não se parece nada com a minha. Eu tenho que fazer tudo sozinha! Claro! Ei, vira isso! Melhor! Legal! Você poderia virar para outro lado? Ótimo! A moldura tá pronta! Muito obrigada! Valeu! Lá em cima! Acho que não. Ah, entendi! Ah, vem comigo! Vamos desenhar a base. Tudo bem. O que poderíamos marcar neste momento? Tô pensando... Por que tá demorando uma eternidade? Aqui está a faca. Recorta. Eu posso fazer isso. Faço fácil. É isso. Tô exausta. Ah, já sei. Essas serão as laterais da nossa casa. Ficou bem legal. Ah, certo. Tem que tirar esse ponto da lista. A base está pronta? Para de brincar! Livre-se do osso! Osso! Consegui! Isso é ridículo! É isso! Esquece! Concentre-se na casa! Não! Meus sentimentos estão feridos! Você deixaria o osso em paz? O osso é meu! Basta! Não estávamos brigando! Somos melhores amigas! Vamos nos livrar desse osso. Já chega. Vou destruir o motivo da nossa rivalidade. Oh, não, meu osso. Como você pôde, Catnap? Eu me importo muito com ele. Tem uma coisa melhor. Deixa eu te mostrar. Pega a cola. Aqui. Escove. Pronto. Nossa casa é a coisa mais macia de todas. Toca aqui, Catnap. Qual é o problema? Estamos presas. Gruda muito bem. No três. Ai! Minha cabeça! Ai! Ei, Xô! Fique longe da minha cabeça! O que é isso? É um tecido muito lindo! É perfeito para revestimento! É muito longo! Dog Day, você precisa ver esse tesouro! Hã? Não! Tanto faz! Ei, esse é meu tecido! Eu também preciso de tecido! Opa! Fica fora do meu caminho! O amarelo fica melhor em mim! Pois é! Muito legal! É muito ruim! Tá aguentando muito bem! Tadá! De qualquer forma, a minha metade é mais legal! Ah! Temos algo pra arriscar da lista! O tecido está pronto! Quem que fez um ótimo trabalho? Ai, meu Deus! Quem é aquele? Eu vou lidar com ele num piscar de olhos! Ainda sobrou alguma coisa! Tecido preto, é isso? Nós o derrotamos! Eu sei o que fazer com isso. O que achamos do interior? Que ótima ideia! Falta um pedaço. Um olho? Mais ou menos assim. Serve! Eu vou desenhar. Esse formato de olho é muito bom. Olá? Sim! Onde está? Bem aqui. Em seguida, desenhe uma pupila. Esplêndido! Amassou do meu olho! Cabe tão bem! Como está o Catnap? A sombra da parede ficou muito boa. Aqui está meu olho de bebê. Tudo que eu preciso fazer agora é adicionar a minha assinatura. Que fabuloso! Tudo bem! É
deveríamos riscar os olhos da lista. Aqui estão eles. Feito. O que tem aí? Ratos irritantes. Vou me livrar de vocês. Agora você não pode se esconder. Ufa, tão rápido. Minhas garras são a arma perfeita. Ah, luzes! Essa é uma captura sólida. Eu sei onde colocá-lo. Ah, ah, o que tem aqui? Minha pata! Tire os dentes, seu mordedor nojento. Meus pobres dedos. Como são as minhas luzes? Fofa, certo? Ótimo! Preciso de orelhas! Onde eu posso conseguir isso? É, já sei! À frente! Felizmente conheço uma maneira de aumentar isso. Apenas exploda! Ah, sim! Ótimo! O tamanho da orelha tá perfeito! Vamos anexá-lo! O que acha? Legal! Vou fazer umas orelhas fofas. Um pedaço de tecido e pronto! Tudo bem. Nós protegemos as orelhas. Ela tá tramando alguma coisa. Catnap, o que você comprou? Você verá num segundo. Em primeiro, sou pobre no slime. Adicionando slimes. Mexa bem. Adicionando uma tonelada de lixo. Adicionando uma tonelada de lixo. Mexa bem novamente. E adicione tinta preta. Surpresa! O que vai ser? Nosso nariz! Só temos que prender na casa. Legal! Vou riscar da lista. Nós temos um nariz. Uau! O que é isso? Assim sou eu! Catnap, a super estrela! Mova-se, Miss Universo! O tapete vermelho vai ser uma língua perfeita para nossa casa. Vamos prender bem. Aí está! Vou marcar a caixa. Ah, tem uma boca! Vamos fazer dentes. Claro! Aqui está uma faca. E isopor. Primeiro você tem que desenhar um dente bonito. Tudo bem. Tudo bem, eu vou cortar isso. Consegui! Eu tenho talento pra cortar dentes. Ah, minha nota sem esperança. Onde estão os outros dentes? Amigo, você poderia me ajudar? Comenta aqui embaixo onde está o dente. Hã? Está mesmo aqui atrás? Está mesmo! Quem colocou isso aí? Os dentes estão prontos. É melhor verificá-los. Feito o quê? Mas o quê? Quem tá chorando? Ei, o que tá acontecendo? Tem algo grande e assustador aqui. Me dá sua mão. Está ali. Vou resolver isso. Vou pegar. Ai! Opa, ah, que pena. Eu tenho que dar um bom balanço. Peguei. É pesado. Dog Day, me ajuda! Esforço em equipe! Opa! Vamos, se esforça mais! Oh! Uma pata gigante! Essa é a minha pata! Tire as mãos! É minha! Que ganância! Minha pata fofa! Uou! Eu também posso fazer uma bela pata! Vou costurar algo fantástico! Todos vão ficar com ciúmes! Calma aí! Olha você aqui! Temos um novo plano! Ai, já sei! Vamos fazer a bola rolar! Vamos, Catnap! Temos muito trabalho a fazer! A aventura começa! Olha! Eu sou uma grande Huggywug! Eu sou uma Catnap gigante! Nós vamos assustar as crianças em todos os lugares! E nos divertindo! Ai, crianças! Elas só precisam de alguém pra ficar de olho nelas! Meninas! Venham aqui! Sim! Estamos prontas! Uau! O que é isso? Botões misteriosos me emocionam! Vamos, aperta!
Tudo bem, eu vou com esse. Ganhei um lanche! Eu adoro chocolate. Eu também tô com fome. Um osso! Meu favorito! O osso dos meus sonhos! Ai, você não tem nada além de comida na cabeça! Um osso! Eu também! Espera! Cadê o osso? Ei, bola de pelo! Eu não preciso de competição! Fuja! Tchau! Os cães são os mais estranhos! Então, querida, você vai apertar o botão? Claro! Lá vai ser! Este! Querida, mantenha-se firme! Eu vou tirar você da tsunami de tecido! Você parece maluca! Isso não é engraçado! Ok, você tá certa! Vou consertar isso num segundo! Ufa! Agora está bom! Encontrei o osso! Tá bom, vou dividir com você, cachorrinho! Aqui! Ei, se recomponha! Há uma pilha de coisas! Não consigo achar! Passo difícil! Não, não, não! Não tem nada! Ai, olha! Uma camiseta laranja é a coisa certa! Eu já sei! Ah, já sei! Vou apertar o botão certo! Errado! Esse é um botão bom! E nossa caixa com todos os suprimentos! Ah, é pra mim! Ótimo! Vamos começar! Vou desenhar uma lua crescente usando um molde pré-fabricado! Bom! Em seguida, eu cubro com tinta amarela pra tecido! Perfeito! Vista sua camiseta! Está perfeito! Obrigada! Onde está minha camiseta? Eu adorei! Aqui está sua roupa, mini gatinha! Experimenta! Obrigada, Catnap! Aí está! Grande emoção! Posso apertar o próximo! Ei! Olha! O que é isso? Nossa! Um poste para arranhar! Eu amo isso! Fizemos um ótimo trabalho distraindo os gatos! Então, vamos apertar o botão? Ah, sim! Tecido pra sua saia! Não tem tesoura! Olha! Tá certo! Garras afiadas! Ei! Mexa-se! Me dê um minuto! Sinta-se à vontade para afiar todas as suas garras! Sai da frente! Ah, é! Para isso! Ótimo! Simplesmente perfeito! Segure o elástico na cintura! Vou prender todas as nossas peças de tecido nela. Vou tirar uma coisa. Aqui. Essa saia. Um milhão de obrigadas. A saia está pronta. Experimenta. Fabuloso. Obrigada, Duck Day. Você é muito gentil. Eu me saí muito bem. Vocês são simplesmente incríveis. Bem, bem, bem. Eu tenho uma coisa pra vocês. Pequenos presentes. Um rato! Rato! Eu peguei! Rato, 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 rato! Maravilhoso! Ah, está! Gatos são realmente burros, você sabe. Um a menos. Falta uma. Aí vem a bola. Bola! Isso foi num piscar de olhos. Já era hora de eu me divertir. Ai, não! Eu tô petrificada! Já estou a caminho. Gente, apertem o like! Agora! A senhorita do like não pode nos matar! Estamos implorando! Estamos desesperadas por suas curtidas! Todos juntos! Ah, funcionou! O seu like pode nos salvar! Oh-oh! Obrigada, pessoal! Vocês são incríveis! Eu peguei a bola! O que aconteceu aqui? A senhorita Delight apareceu! Nós a expulsamos! Blá, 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 claro! O que eu faço com seu cabelo? Ah, eu tenho uma ideia! Mais um botão! Ah, sim! Uma mecha perfeita para um penteado perfeito! Temos que perder as tranças! Vou te fazer um penteado melhor! O que você acha disso? Ah, tá incrível! Tudo bem, eu tô exausta nesse momento! Fazemos o cabelo ou o quê? Ei! Nosso penteado está pronto! Quem se importa? Posso fazer melhor? Uma vara de pescar? Sério? Uau! Tanto faz! Vamos ver o que o oceano de possibilidades tem a oferecer! É grande! Um sneakers?